Beleza? Aqui é Leandro Valina do Filmes e Games. Aqui é mais um FG Play não retro. Jogo novo? Não, nem tanto, né? Jogo do PlayStation 3, Puppeteer. Por que eu tô gravando esse jogo? Primeiro, ganhei na PSN Plus. Segundo, por que só ganhei na PSN Plus isso, cara? Porque a Sony não fez o marketing devido pra esse jogo, porque ele é um jogo exclusivo da Sony. Tão bom ou melhor que Little Big Planet, tá? Só que aqui no Brasil, pelo menos, a Sony não divulgou quase nada. Então, eu conversei com muita gente, cara, nas redes sociais, o pessoal só tá conhecendo agora esse jogo, entendeu? O pessoal conheceu o lançamento e falou, cara, é fantástico, maravilhoso, mas... Eu falei, meu, eu preciso gravar. Eu tô adorando, tô jogando, tá? Tô jogando recentemente, não terminei, tô na fase 5 ainda, né? Mas tô adorando, entendeu? Vamos pro game, vamos conhecer um pouco o jogo, né? Vamos lá, vou continuar. Bem-vindos ao Teatro Mágico do Estranho e do Fantástico. Do lado, né? Então o que acontece? O pessoal tá reclamando, ainda mais esses dias atrás aí, Mortal Kombat, a Peach do Blue Mapa, não sei o quê. É, o Roger, aquele cantor lá do Blue, o Battlefield também, o pessoal meteu o pau, não sei o quê. O pessoal vai começar a falar, não se pode dublar, o jogo tem que ser em inglês mesmo, com legenda. Puppeteer é um exemplo que pode ser dublado, se for feito. É com qualidade. Uma equipe profissional, cara, fica sensacional. Esse jogo tá muito bem dublado, tá incrível. O cenário dele é muito bonito, tá? Eu comprei uns 3 anos atrás, com essa Genda, uma TV 3D. Na época eu peguei a promoção, que eu pagava R$100 a mais pelo 3D, pelo óculos 3D, né? Pra pegar uma TV em 3D. Falei, vou pegar, não sei o que, tava no acho que uns 2 anos atrás, né? Era novidade, não sei o que. Cara, usei em filmes e jogos, nenhum compensou. Esse é o primeiro jogo que vale a pena jogar em 3D. Tá? O primeiro game que vale a pena. Joguei aqui o Zone 3, que foi lançamento também em 3D, não sei o que. Nada, cara. 3D fraco. Esse aqui foi feito pra 3D, cara. É sensacional. O game, a história, eu sou um bonequinho, vocês vão ver, que é o Kutaro, né? Ele era um humano, foi pra um outro planeta, não sei o que, parece uma marionete, né? Tem aquela mesma pegada do Kid Camaleão, que ele fica ganhando outras cabecinhas, que deu uns poderes a mais, lembra do Mega Drive, Kid Camaleão? Mas é um jogo também, 2D, plataforma, não sei o que, então... Mas é sensacional, deve ter que ficar em... Ele parece um teatro, você tá assistindo como se fosse assim, uma plateia, né? E vai mudando o cenário do teatro, cara. O narrador vai falando, ele vai falando o jogo todo, tá? Os personagens também, tem aquela, parece a Sininho ali, que ela vai comentando também. Tudo em português, mas cara, que dublagem linda. A minha filha, que tem 5 anos, tá assistindo esse jogo comigo, cara. Meu, e você fica vendo, meu, pega. Até o deserto selvagem, quando se perderam em uma floresta. Tá vendo de cima aqui, tá? O jogo ele é em 7 não é essa visão de cima, aqui é só a abertura. Saca só isso. Não estamos mais em Kansas. Atenção. De repente a gente sacou o 3D? Voltar. Cara, isso com óculos fica perder, muito legal, cara. É o primeiro jogo de PlayStation 3 que eu vi. Voltando pra vale, olha isso. Mas ela sai pra fora. Eu tô agora, obviamente, pra gravar, não tô vendo 3D, mas já percebe, cara. É muito, olha, direto. No meio do jogo, os chefes e fases, é muito bem feito, cara. Sabe, é muito legal, cara. Vale a pena ver. Vamos pro game pra vocês conhecerem o jogo, né? Como eu falei, essa marionete aí, eu tenho essa tesourinha, né? E ela tem um esquema legal dessa tesoura, que tem lugares que não alcanço, em vez do duplo, né, que a gente tá com os jogos, aqui com a tesoura eu vou cortando as coisas, não percebeu, vamos ver agora, falando mais pra enrolar pra pular com o céu. Mas eu vou cortando as coisas e eu vou subindo, escalando. Mas gente, é um jogo muito legal, vale muito a pena. Não é difícil, você ganha bastante, continue. Mas vai aumentando a dificuldade. Sai pra fora. Vai aumentando a dificuldade de acordo com as fases, né? O cavaleiro sem cabeça levou Kutaro e Picarina direto para a engrenagem. É a bonequinha que você comanda também. O que esse cara tá fazendo? Tem vários golpes, é muito legal. Muito legal. Pega as coisinhas, né? Que a boca uso ela pra
Só uma bomba deve acender. Fazer os objetivos, né? Atirou granada. Então, eu já tô numa fase bem evoluída, tá? Então, tem alguns golpes que no início do jogo você não tem. Gente, esse jogo é lindo, é lindo. Eu tô numa fase noturna meio escura, tá? As outras fases não são assim. Tá? Pra vocês terem uma ideia. Mas é um colorido muito bonito, né? Que vale muito a pena. Acho que ele também tá pilhado. Tá? Tem que matar sempre umas duas vezes, salva umas vidas ali, ó. Outra! Joga a bombinha. Jack Lanterna, veja onde pisa, por favor. E ela vai conversando, ela vai dando dicas, cara. É, no chefe de fase, ela vai passando dicas do que eu tenho que fazer. Os chefes não são difíceis, tá? Fica aqui! Vegetação! Não! Espere! Vocês vão ver agora o esquema de o... Doces gigantes! É muito legal, ó. Eu vou cortando e vou subindo. Essa partezinha de ficar cortando e subindo é meio difícil, cara. Uma hora que ela dá uma... Você acaba de cortar, não tem mais o que cortar e vai embora. Cotaro! Acabou a bola no 6! Essa pessoa vai bombar. A bucha vai vindo aqui, ó. Acabou a bola. Ai! Olha isso, ó. Sai como se fosse... Sabe que está em teatro? Eles puxam logo, sobem outras coisas para mudar o cenário. E Picarina, cara, continuaram a jornada pelo tenso, completamente escuro e cheio de sombras, bosque dos gulosos. Tem algo vindo. Pelo visto, odeia luz. Iluminar. Tem um penhasco à frente. Ela vai falando o que fazer, tá vendo? E aboborões. Vamos iluminá-los. E não é difícil ficar controlando a bichinha também, a sininho da vida aí. Gente, mas que joguinho gostoso, viu? Olha, faz tempo que eu não pego um joguinho desse assim. Bacana de jogar. Aqueles é bacana de jogar é você ficar vendo, assistindo também, né? Isso que é legal. Coisa vindo no escuro. Rápido, venha para o claro. É só nessa fase que tem esse esquema de... Taro foi pelo tato, mas que o cara, tá vendo? Vai caindo as coisinhas. Enquanto passado. Ai, que é muito, cara, muito legal esse esquema de ser cortando. Não se preocupe, minha querida. Os contra-regras vão comer as sombras. Ah, e uma coisa que eu esqueci. Eu tenho três cabeças aqui que eu consigo usar. Quando caem minhas cabeças, quando eu tomo um dano, eu pego uma cabeça, se eu conseguir pegar a cabeça, eu não morro. Mas se eu perder a cabeça, vem a outra na mesma hora. E daí, ou seja, eu tenho mais, como se fosse três pontos de energia. Não morro com um golpe só. Quer dizer que eu posso ir pra cabeça. Essa gelatina está me deixando com... Olha que legal, cara. Meu, muito bem feito. É que eu falei, essa fase está temática Halloween, assim. Tá? As outras fases não são nessa temática. Cada mundo vai mudando, mas, cara, é sensacional. Vou jogar um pouquinho só para vocês terem uma ideia. Ah, aqui tem um... O pessoal vai aplaudindo, vai ter interação com o corpo. Aposto como ele vai relaxar se trouxermos o carro dele. Obrigado. Eu não me importo com corpos, mas fantasmas me deixam em pânico. Legal, mas se quer mesmo nos agradecer, diga onde estamos. Como? Ah, vocês estão nos arredores de Halloweenville. Lugar agradável. Até que os generais do Rei Urso da Lua chegaram e mudaram as abóboras locais. Mudaram? Vale a pena, meu. Isso mesmo. Eu vou escrever um texto inteirinho sobre elas produzissem vários doces. E cara, como eu gostei da dublagem, gente. Como eu gostei da dublagem. Eu preciso jogar dublado com legenda. Doce e de biscoito. Né, pra ver a coisa. Espero que não tenham comido. Preciso jogar em inglês com legenda. Comeram, né? Mas esse aqui eu testei a dublagem. Cara, vale a pena. Vale a pena. Até porque o game é cheio de detalhes no cenário, né? O que foi isso? Lobos? Ah, cães.
General Al, ele que nos impede de fugir para as colinas. Vamos, Kutaro. Vamos acabar com aquele cachorro e pegar seu caco da Pedra da Lua. Mas ele faz agora. Olha só o que faz, ó. Como se tivesse uma equipe atrás montando, trocando os cenários, cara. Todas as fases são assim. É muito legal mesmo. Eu vou trocando as cabeças, cada cabeça tem um golpe diferente, o poder. Ah, aqui eu rebato tiros também. Aqui eu troco a cabeça. Ah, aqui eu uso, ó, tá vendo? Uau! Eles saem em grupos! Como vamos passar por eles? Veja! Não é bichinho assim de azul. Vamos prosseguir quando os vagalumes voarem. Agora não consigo mexer, tá? Que tá tem como se fosse um tutorial, vai me ensinando. Uivos arrepiantes ecoavam pelas trilhas sombrias do Bosque dos Glóbulos. Não se preocupe, Kutaro. Eu lhe dou cobertura. Muito bacana, gente. É um jogo fácil, gostoso de jogar. É, até pra criança novinha, acho que vale a pena tentar, não é difícil. E é um jogo lindo, cara. Você vai se interagindo, você vai curtir. Ai, morri. Perdi uma cabecinha ali, vai voltar. Tá vendo? Eu já tenho um esqueminha. Ah, tá vendo? Que eu dou uns golpes mais rápidos. Isso aqui foi agora que eu peguei de acordo com a evolução do jogo. Mas moranguinho! Ai, é tão injusto não poder comer isso! Tão injusto! Tem essas coisinhas que eu tenho que fazer também. Eu não vou perder tempo com essas coisinhas extras aí, mas pra mostrar o jogo, né? Cara! Os uivos estavam cada vez mais perto. Vamos ver se eu passo mais essa fase aqui. Só pra vocês terem uma ideia. Cara, a Sony tá de parabéns. O Little Big Planet é um jogão, mas esse aqui, cara, gostei muito, cara. Cala muito original. Cala a boca! Estamos ouvindo! Ai, eu vou morrer. Ah, eu perdi a cabeça? Não, não perdi. Vamos subir. Olha que legal. Perdi a cabeça. Peguei? Peguei a cabeça. Ai! Tem que passar. Passar fácil. Alguma coisa ali. Era uma gigante, não, uma abóbora gigantesca. Essa abóbora faz os gomos dela parecerem pneus em comparação. Espere, gomos? Oh, o que está preso dentro dela? Para manter o Bosque dos Gulosos escuro, alguém prendeu a maioria dos vagalumes. Muitas vezes eu tenho que fazer isso aí. Tem alguma coisa presa numa rede, ou um chefe de fase também tem esse esqueminha. Eu tenho que ir matando ele. Deu pra ter uma ideia do jogo, né, gente? Bacana, né? A intenção desse gameplay aqui é mais mostrar mesmo. A intenção é mostrar pra vocês que tem um PlayStation 3, que tinha oportunidade. Esse jogo deve estar baratinho. É, Mercado Livre, então não sei o que faz agora. Tem que pular em cima da cabeça dele e dar esse golpe aqui, ó, de bater. Então, esse gameplay é mais pra vocês terem uma ideia mesmo do jogo, cara, pra valer a pena só comprar. Sim, vamos nessa. Espere, não vão. Você se importa? Estamos com pressa. Eu só quero que aquele malvado do Rei Urso da Lua coce minhas orelhas. Coce isso! Vamos brincar? Ai, céus! Vamos, Kutaro. Por favor. Deixa eu fazer isso? Vamos, uma porrada. De jeito nenhum. Olhe pra mim. Sabe, acho que eu prefiro gatos. Tem muita interação. Eu sou muito grande e forte. Se me vencer, vai ter meu caco de pedra da lua.
Nós vamos pegá-lo de qualquer jeito. Eu sei que vocês me amam. Eu vou lhe mostrar de que forma. Sabia como esse vídeo tá ficando longo? Ela consegue. Eu vou parar por aqui. Na verdade, eu vou continuar jogando, mas o vídeo tá parando. Galera, se inscreve no canal, dá um joinha. Fica a dica, joga esse game que é muito legal, tá? Depois você vê um texto completo. Vai ter um link para postar, tem um texto completo aí pra vocês entrarem no site. Mas já fica a minha dica se jogar nisso aí. É muito legal, cara. Vale a pena mesmo. Não é difícil. O que eu falei, deve estar baratinho hoje pra vender num game alugado, né? Ixi, já perdi a cabeça. Eu vou mais muito nesse fight, esse chefe, viu, gente? A minha cabeça. Vamos, galera, valeu e até a próxima. Vou mandando ver aqui. Falou. Woof, woof, woof!